Uma batida entre um carro e um ônibus terminou com a morte de Leonor Garcia de Oliveira, de 44 anos. O acidente foi registrado na BR-116, entre Santa Rita de Minas e Santa Bárbara do Leste, no último sábado. O Roberto Tomás acabou de falar aqui. Eu volto daqui a pouco para falar sobre outro acidente. É esse, né, Tomás? É isso aí, Nico. Infelizmente, mais uma tragédia registrada na nossa região leste, desta vez na BR-116, num local conhecido como Ponte do Bagaço. Esse local, Nico, é um local que as pessoas ali da região de Santa Bárbara do Leste e também Santa Rita de Minas, eles conhecem bastante, que fica, é o trecho que fica entre essas duas cidades. Então, o Leonor Garcia de Oliveira, de 44 anos, ele perdeu a vida nesse local após o carro que ele dirigia bater em um ônibus. Infelizmente, ele não resistiu, morreu, teve o óbito divulgado no local. O motorista do ônibus precisou ser socorrido para um hospital de Santa Bárbara, pois ele foi atingido por alguns estilhaços. Muita sorte, Nico, os passageiros, nenhum deles se feriram. Então, esses aí seguiram viagem logo após o ônibus ser substituído. Outras informações também colhidas no local é que, no momento, a visibilidade era boa, não chovia, então, portanto, a polícia ainda tem um longo trabalho para poder tentar entender, descobrir, desvendar, portanto, o que aconteceu que fez esse homem de 44 anos perder o controle da direção, invadir a pista contrária e atingir o ônibus de frente, Nico. Aí o estrago é inevitável, né, Tomás? Uma colisão frontal. Nessa circunstância aí, dificilmente a gente fala de sobrevivência, né? Ou não fala de óbito, né? Como você disse ali, a morte, nesse caso aí não tem como, é inevitável. Obrigado, Roberto Tomás, daqui a pouquinho ele volta.